né? Eu acho que isso é um movimento que ainda está se Um desenvolvendo, né? Em crescimento. crescimento, né? E eu acho que isso cada vez mais vai se acentuar, né? Porque uma das esferas que o Instituto trabalha também é essa relação da criança e natureza, né? A gente sabe que a gente está num momento assim que é uma encruzilhada, né? Criança muito exposta às telas, né? Com vários estudos aí nos trazendo uma preocupação grande com relação a essa questão Impactos muito negativos. déficit de atenção, essa questão, né, de muito aprisionado à tela do celular, enfim. E a gente tem uma responsabilidade muito grande com relação a essa questão da atividade da vida ao ar livre, de levar as crianças para a vida ao ar livre, né?